E as promoções de Black November não acabaram aqui na Worldview. Na compra de uma câmera Fuji X-T3, X-T30 ou X100F, você leva de brinde uma bateria extra original Fuji. E tem preço especial na compra do kit dessas câmeras, mais lente 16mm ou 27mm 2.8. E claro, você também leva uma bateria extra. Então corre pro site e garanta logo a sua Fuji, porque essa promoção é válida até durarem os estoques. E só para não deixar esquecer, esse mês tem frete grátis para todo o Brasil nas compras feitas pelo site.